Sim. O sangue nos olhos é importante. Nos olhos, é isso aí. É. Foi, foi isso que te trouxe até aqui. Você diria, foi o sangue nos Certeza olhos? Certeza absoluta. Eu sou apaixonado por empreender, por crescer, por o país. Eu sou brasileiro, adoro o Brasil. Acho que é o melhor país do mundo. E a gente tem muita oportunidade de negócio aqui, né? Veja essa situação da pandemia, né? É, vários países com tanto problema e o Brasil está saindo melhor que muitos para muitos países. Muitos. Sim, a, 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 o agro está explodindo. Está indo muito bem. Ah, o agro nunca, nunca caiu, né? Não, mas já teve momentos difíceis. Agora está explodindo. A gente sim, tem sim. muita oportunidade de negócio, de coisas para fazer. Né? As coisas. Apesar de todos os políticos de um lado e do um outro de um, de serem ruins e estarem atrapalhando o máximo que eles podem, a gente se vira, a gente consegue fazer o país andar. Né? Então, eu acho que o Brasil é um país muito legal para a gente empreender. Olha aí a gente aqui. Eu saí do zero tô aqui. Né? Vocês é. que saíram do zero estão aqui, então é. a gente tem a oportunidade, né? É. Mas é que tipo, é raro, né? E é difícil para caralho. É, é difícil, difícil, como todo lugar. É, é difícil. E se você pegar um país já desenvolvido, é mais difícil ainda, porque a concorrência ainda é maior. Porque já, é, porque é. lá. Só que Mas... tem um negócio lá que, tipo, o cara trabalha no McDonald's, o cara compra iPhone, tem o Playstation 5, tem um carro da hora. É porque ali no... eles financiam tudo em 30 anos. Você não vê ninguém nos Estados Unidos que compra nada à vista. Tudo é financiado em 15 anos, em 10 anos, em 5 anos. Se você perguntar para ele, assim, um americano, que carro você comprou? Falei, ah, eu comprei esse carro Que pago. Quanto você custou? Ele fala, 200 dólares. Ele fala o preço da parcela. Ele não sabe o preço do carro. Porque ele nunca vai pagar o preço do carro. Ele só paga a parcela. Aí você fala, e aí, como é que está? Eu troquei meu carro. E agora? Eu troquei por um de 240 dólares. Aí ele trocou da Mercedes X para a Mercedes Y. Mas se você pudesse parcelar um carro aqui em 15 anos, com 0,7% de juros ao ano... Você não trocaria o carro Com todo certeza, ano? não estou ah. nem aí. Entendeu? Quer mais? Porra. O governo americano ainda te dá um desconto se você trocar todo ano. Ele abaixa o imposto. Por quê? Ele quer incentivar o consumo. Porque quanto mais consumir, mais emprego dá, mais gira economia, mais paga imposto, o que é inteligente. Então, ele desconta o imposto se você trocar de casa, ele te desconta o imposto de do teu imposto de renda, o imposto da, da, do carro se você trocar de carro. Então, ele incentiva que você troque. É tudo parcelado em 15 anos. Então os caras só passavam quanto eles têm de custo de parcela. Então, sei lá, se eu ganho 2 mil dólares por ano, eu posso pagar um carro de 200 dólares, uma casa de 300 dólares, um, um barco de 100 dólares. Aí ele põe lá a despesa dele de, de parcelamento, aquilo faz parte do dinheiro dele e paga aquela parcela o resto da vida. Entendeu? É outro universo lá, né? É outra cabeça. Então a gente não, a gente tem que pagar tudo à vista, tem que pagar em três vezes, tem que pagar... Né? Porque você, senão os juros matam você. Os Mara. juros matam, a gente tem um juros de 14, 15% às vezes, tem lugar que cobra 12% de juros ao isso mês. Isso não dá cheque especial, né? É, uhum. o cheque <laughs> especial é 30% ao mês. Quem que consegue pagar um juros de cartão de crédito 30% ao mês? É, é. maluco. Sim, é Esses absurdo. caras não pagam isso nem em 15 anos, ele paga 0,7% ao ano nem cento ao ano. Eu Quem financia isso, é o próprio estado, é o governo? É a economia, né? Eles têm um juro muito muito baixo. É que para subir o juro lá, é uma discussão do Fed, pá, sobe sim, sim. 0, ponto. Tu tem negócios lá? Ou você eu... investe em algo lá fora, tal? Eu tenho alguns negócios, né? É. é então legal. bom, então você manja Mas é, você eu... tá falando bem... lá no Canadá, é bem legal. É. É, eu acho que dá para você pensar. Eles pensam uma mentalidade é diferente da nossa. Né? Então, eu acho que o Brasil, na hora que tiver uma economia um pouco mais estável, que a gente consiga realmente ter um juro mais baixo, e já baixou um pouquinho nesses últimos tempos, mas se continuar baixando, as pessoas começam a ter um, uma. uma uma possibilidade de compra maior né você você consegue fazer uma alavancagem do teu patrimônio então com um pouco de dinheiro você consegue ter muita coisa que é o que eles fazem lá uma pessoa que tem um salário de três quatro cinco mil dólares pode ter o que ela quiser porque ela pode parcelar isso, só alavancar isso 10 anos Entendi. E aí fica dividindo várias parcelinhas é. ali tem uma maravilhoso aqui seria uma classe alta né? aqui aqui no Brasil assim dá para gente ir fazer dá para os tubarões fazerem alguma coisa nesse sentido assim em relação ao contato um lobby com, com o governo não sei o quê? ou vocês também estão vivendo apesar do estado eu acho que é, no Brasil é muito difícil você é, conseguir fazer alguma coisa na política né porque por exemplo muitas vezes eu pensei né quando eu tiver mais velha e eu puder assim não, não tiver mais os meus negócios, por exemplo, eu acho que eu vou trabalhar no, pelo meu país, né? Porque eu falei que eu gosto do Brasil, uhum. eu vou trabalhar pelo meu país. Mas aí você olha e fala é muito difícil porque tem tanta rolo, né? Tanta briga, tanta corrupção, tanta confusão que eu acho que nem nem quem está muito bem é, muito bem disposto, muito bem intencionado consegue fazer alguma coisa porque existe muita Confusão ainda, né? Política. Talvez com os anos isso melhore, mas. Eu, talvez se tivesse uma união de todo mundo, dos ricos Ah, se tivesse uma união de todo mundo, né? Essa seria a melhor palavra. <laughs>